verdade, a gente estuda muito para parecer fácil. Se você pega o cara, é muito engraçado isso, que nem a Camila Lopes falou aqui. Você vai ver um artista, você vai ver um violonista, ou um guitarrista, ou uma banda tocando no palco. Você sempre acha que é fácil tocar aquilo lá. Parece fácil o que eles estão tocando. Não parece. Mesmo quando o cara tá tocando muito rápido, ele toca tipo como se não fosse nada. E aí dá a impressão que é muito fácil. É muito fácil porque você não viu a trajetória que o cara teve. Você não viu o tempo que ele gastou estudando. Né? A gente não vê os bastidores de quando eles estudam, quanto tempo eles estão praticando, há quantos anos, com quem fez aula, com quem, aonde, em que lugares estudou, etc. Né? A gente não tem acesso aos bastidores das bandas, dos artistas. Então a gente tem essa falsa impressão, às vezes, que é muito fácil. Né? A gente tem essa falsa. A gente só vê o resultado. É tipo. Como é que eu posso falar? É tipo você ir na exposição de quadro ou de escultura. Você não viu o cara fazendo o quadro ou a escultura. Você vê ela pronta. Aí é fácil. Aí parece tranquilo de fazer. Você olha assim, ah, eu faço também. Mas só que você não pensa que às vezes a pessoa tirou aquilo do zero, do nada. Não tinha referência. Ela, tipo, criou aquilo. Né? Então, assim, várias coisas, principalmente na arte, às vezes a gente tem essa impressão, né? Eu faço também. Acho que se eu treinar um pouquinho eu já consigo. Não é bem assim. Não é tão trabalhoso. Eu não vou falar que é um bicho de sete cabeças também. Não é assim. Não é impossível. É trabalhoso. Na verdade, deixa eu corrigir aqui. É um pouco trabalhoso, mas se você tiver método, se você tiver uma orientação legal, se você tiver um conteúdo legal para você consumir, para você praticar, aos poucos você chega lá, qualquer pessoa consegue chegar lá. Basta ter um mínimo de disciplina e comprometimento. Qualquer pessoa consegue isso. Assim, eu como professor, é muito difícil eu falar de outra forma, porque para mim é muito natural pensar dessa forma, porque eu pratico isso todos os dias com meus alunos. Pego aluno de 7 anos, de 6 anos, de 30, de 15, de 60. E para eles todos eu dou o mesmo conteúdo, não o mesmo conteúdo, direcionado para cada um, né? E vendo direitinho as suas especificidades. Então, assim, às vezes a gente tem essa falsa impressão de que o que os artistas fazem, as coisas, é muito fácil. Ou parece ser fácil, mas a gente não viu o caminho que eles trilharam.